nossa armadura. Ok, Kid Buu, merda de personagem, conseguiu um hit, faltou, fez o feijão com arroz. Oh não, dropou o combo. Falcrow parece muito nervoso, apertando o botão a rodo. Falcrow nervoso, esmagando o botão, esquecendo de trocar de personagem. Perdeu o Bururi. Boa defesa do Israel. Perdeu uma vez, mas foda-se, Bardock. Felizmente, dropou o combo. Uf. Momento de tensão. Tentou apertar um down heavy ali, não sei se foi uma boa ideia. Não entendi esse soquinho. Mandou um vanish ali, nossa! Conseguiu trocar pro Goku Black, vai emendar no nível 3. Não, errou o input. E Israel vai conseguir deitar o Bardock aqui agora. Ei! Lá sobrou mais um personagem pro Falcrow. Israel ainda tem seus três. Vamos ver, conseguiu hit a partir do Super Dash. Caiu no Miguel, Israel. A defesa perdeu a vez. Uf. Conseguiu hit, Israel. Vamos lá. Nível 1, vai mandar nível 3 em quem? Kid Buu. Qual vai ser o mix? O que que Falcrow irá fazer? Sparking na hora. Dava pra ter matado. Nossa, dava pra ter matado. Conseguiu confirmar a partida do Vanish. Dropou o combo, infelizmente. Tomou o hit. Nossa, o que que foi isso? Nossa. Ah, eu levou a melhor dessa vez. Ó, Falcrow. Se me permite. Se me permite as pequenas dicas. Se me permite as pequenas dicas. Tenta reagir mais ao que o oponente está fazendo. Tenta reagir mais. Comece a se acostumar a defender mais. Não, ô Falcrow, isso aqui não existe não, moleque. Existe isso aqui não, moleque. Você fala, ô, como é que faz isso aqui? Vou aprender depois. Não é eu não sou muito bom, eu sou ruim. Não é essa a filosofia não. Oh, damn. Oh, meu Deus do céu. Oh, caralho. Ah, droga. Ah, droga.
Uf. Oh, damn! É o quê? Boa. Nice! Ah, droga! É o quê? Caralho. Que surra, Israel. Não teve surra nenhuma, não, moço. Porra, partidaço. E se três for muito também? Se três for muito também, a gente diminui pra dois. Ah, tava longe. Ah, é, ó. Ah, droga. Ah, o counter não saiu. Bora. Não. Ah, droga! Oh, meu Deus! Ah.
Era tudo que eu queria, velho. Era tudo que eu queria. Não esquece do overhead, Sigma. Não esquece do overhead da Kefla, 6H. Mas é esse aí o caminho mesmo. Auto combo. Só foi, defendeu bem, Valkrow, conseguiu, esmagou o botão, a assistência foi tarde demais pro Reatran. Meu Deus! A ideia foi boa, a ideia foi boa. Ali dava pra mandar Genkidama, eu acho. Nossa. Tentou mandar Ki Blast, Goku GT já tava ali na cola. O Dragon Rush mandou dois seguidos, moleque. Reatran Stonks. Dois seguidos. Mandou autocombo, levou pro canto. Nossa, muito longe. Oh, damn, bom 2H. Eu achei que o Lariat ia pegar ali. Mandou o cross, conseguiu o hit. Conseguiu, deitou pro nível 1. Boa, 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 boa. É o Falcrow. O Falcrow, ele... Nossa! Pois ele vai praticar uns combinhos. Parou, pô! Meu Deus! Como é que vai acordar agora o Reatran, moleque? Meu Deus, o dano. Boa, boa, boa. Conseguiu! Nossa! Deitou Goku GT. Mano, esse nível 3 do Trunks deu dano. Bom, 2H. Reatran tava preparado, moleque. Não conseguiu mandar nível 3, não conseguiu. Reatran tá ali na... Só tá esperando agora. Conseguiu o hit. Nível 3 pra manter a pressão. Testou DMZ, Sigma. Tentou farofar de novo. Não foi dessa vez. Foi boa, Falcrow. Foi boa, foi boa, foi boa. Aos poucos. Botes. Põe isso na cabeça. É aos poucos. A cada derrota, aos poucos. A cada pequena vitória, aos poucos. Sempre assim mesmo. É sempre assim mesmo. Você vai aprendendo aos poucos.